passa a vida eterna. E aí, galera? Sim, como morre do caralho. Vlog. Já fazer o vlog. Fala, fala tudo. E aí, pessoal, estamos aqui em Fátima, na Bessão do Capacete. Qual é o teu feedback? Tens uma moda forte? Em vez de ser abençoado, fui amaldiçoado. Parabéns, minha chave. Isto nem precisa de capa nem nada. Põe para aqui. Sim. Não, isto não pode ser também. Não passa por aqui para cima. Boa. Muito obrigado. Muito obrigado.